Gente, parece que eles vão morrer engasgados, né? Olha lá, ó. Vai descer os próprios dentes. Ela mastiga, mastiga. Ela põe dentro da boca. Olha lá, mastiga mais. Deve coçar os dentes lá de trás. Aí agora segura com os pezinhos. Aí morde do outro lado, ó. Ela já tá com cioço na boca aí, deve ter uns 20 minutos. Ela morde, morde. Olha lá, segura com a mãozinha. Olha lá que gracinha. Ó. Olha ela segurando. Aí ela morde do outro lado. Aí enfia dentro da boca. E morde mais um pouco. Enfia mais dentro da boca. E segura. Acho que ela só vai parar na hora que ela cansar. Olha lá as mãozinhas dela segurando. Que gracinha. Ela é muito imperativa, então esses troços pra ela é bom. Como só tem aquele pedaço ali, não tem pra ir olho hoje. Hoje só a Sofia tá se divertindo. Olha lá. E morde de um lado, e morde do outro. E joga pra um lado, e joga pro outro. Olha lá. E lambe, puxa. E ali ela tá tirando todo estresse, ódio, raiva do coração dela, coçando os dentes. Olha lá que bonitinho. E ali ela vai, ó. Durante um bom tempo. Ó. Viu que gracinha? Coisa mais de fofa de mamãe.